Senta aqui, aí. Bora, rapaz. Cadê ela? Bora, rapaz. Morde, Maria. Bora, rapaz. Morde, Maria. Bora, rapaz. Bora, rapaz. Morde, Maria. Bora, rapaz. Bora, rapaz. Morde, Maria. Bora. Bora, rapaz. Vai embora. Bora, rapaz. Vamos embora. Fala, rapaziada, é isso aí, rapaziada. Torneio do IPS aí, ó. Quem tá levando primeiro lugar, Tizilzinho Giovanni, a fera, rapaziada. Não tem jeito. O bicho tá só porrando acima do quinto visto. Mais uma hoje, 274. Meu pai, tá na posição, garoto. Não tem jeito. Sexto lugar, fora, visto 212, Juanchu. Quinto lugar, pressão Joel, 214. Quarto lugar, zangado Bruno, 214. Bora, Marlone. Terceiro lugar, pesadelo Luquinha, 215. Segundo lugar, doce desejo Luiz Cláudio, 203. Primeiro lugar, seu Giovanni, a fera, 274. Fala, rapaziada, passando para agradecer a presença de todo mundo. Roda linda hoje, presença do nosso amigo Daniel, filmando os melhores momentos. Vamos para cima. Nós vamos estar juntos toda semana aí, fazendo os melhores momentos do torneio e gravando um vídeo exclusivo do campeão da etapa, da rodada. E é isso, a divulgação é tudo. É, rapaziada, e hoje o campeão aí foi o a fera, seu Giovanni. Tava na mola, não tem jeito. E é isso aí, rapaziada. Vamos pra cima, já deixa o like, se inscreve no canal. Vamos que vamos. Tamo junto aí. Tamo junto, valeu.